Quando vocês me chamam, dá vontade de sair mais, que é muito gostoso. Obrigado pelas palmas de vocês. Que vai, mais. Essa machuca, né? Tá? Essa é aqui não. Também é o samba da saudade, porque isso aí lembrava muitas coisas. Né? Essa falta também está aqui também, foi muito bom ter participado com vocês também, com o pessoal de Santa Cruzada. O pagode lá do Acauã foi muito gostoso. Maneiro mesmo. Muito maneiro mesmo, o pessoal interagindo, cantando todas as canções, isso aí é muito, muito gratificante e muito bom pro samba, né? Pra gente. Ver que tem mais samba da saudade. Com certeza, tem muitos. Amém. E muitos. Verdade. Né? Amém. Vem que vai, então, né? Vou cantar agora aqui, ó. Quando nessa puxada aí, é um negócio bem. Quanto tempo essa estrela?